O Creed acho que tá, o Creed acho que tá viajando nas ideias, velho. Tá falando que eu vou... Que eu vou desistir do jogo. Vai fazer eu desistir do jogo, que ele vai ficar me caçando todo dia. Quem tá falando aí? É, essas tretas aí. É só tu excluir ele, aí ele não te caça. Não, deixa ele, mano. Tu acaba com isso rapidinho. Mas ele tem os amiguinhos dele, né? Os Levitrais, né? Adianta. Quem? O Imortal é um deles. É, mas se for um bagulho aí, tu já embaixo. Vai ficar ruim, você passa, você já dá call já. Tem um cara do meu lado. Puta merda. Olha, ele pegou a sniper. Ele não quer que traz sniper, ainda bem. Cadê ele? Tu acha sniper também essa porcaria? O cara tá aqui, ó. Vou pegar essa baia aqui. Tem outro cara aqui comigo. Achei uma ADS, meu Deus. Tu matou o Kyla? Matei, eu tava de sniper aqui. Então, era isso aí. Cadê o God? Vou lá com ele. Aqui comigo, cara. Na minha frente. Tô chegando aí, mano. Ah, vai tomar no cu. Tem uma arma muito boa, mas é... Pegaram ele aqui? Aí, o cara finaliza eu dois. Ainda! Puta que pariu. Olha o cara aqui, caralho. Morreu. Deu. Ah, mano, essa ADS é uma porcaria de arma, velho. Nossa, que arma bosta. Ah, o cara tá miado, tá muito miado. Ah, tô falando, essa ADS é uma bosta. Cadê o... É. Goodspeed, velho? Tem. Nossa, o Goodspeed tá lá do outro lado, velho. Ele tá lá do outro lado do mapa, velho. Eu tava junto com vocês, meu. Veio dois caras pra cima de mim. Você queria que eu fizesse o quê? Calma, cara. Matei um, o outro cara tá aí. Porra, meu. Pega ele, pega ele. Não entra aí não, deu cara aí. Mesmo. Tenta pisar na minha tag ali, ou na dos caras em cima, e depois usa o regresso. Ou pegar o Elton, não sei. Tem um cara matando forte desse com essa tag. Tinha um... tava com aquela skin vermelhinha do bot lá. Esse L aí não vai dar certo não, viu? Tem que dar ali, mano. Você não pegou essa aí. Ixi. É engraçado. Tá falando só a mais difícil que é a mim. Carro pra tu agora. Aí é pé mesmo. Tem carro aí nesse pedaço do mato. E aí pra baixo na melhoria geralmente tem. Não, mas não vai dar tempo. Se ele for buscar um carro, vai ter que ir a pé. Eu já vai reto na tag, senão não vai dar tempo. Ele vai ter que avançar. Vai retão, se morrer, morreu. Então, pega um ângulo de wingsuit aí, pula e pega na tag e volta pro regresso. Eu vou tentar fazer. Ó, é bem, bem tadinho. Vai, filhão! Eita, nós. Eu... Volta, volta pra cima! Boa, caralho. Boa, garoto. Nossa, o regresso tá bom, hein, mano. Não, pra salvar assim, o regresso é muito bom, velho. Shazam. Tchãozão. Agora se manda aí, ô. Agora corre o quanto der. É que na real nós estávamos muito separados aí, né, mano? Eu tava.
Os caras estavam juntos, viu? Os caras tava com o Brabo. Como é que tava eu mais fui de track com o Good ali, que ele tava com pouca pessoa junto dele. Eu ia contigo, mas aí o Brabo tava, levou tiro, fui com ele. Aquela bosta daquela ad lá, mano. Que arma lixo, velho. Eu fui burro. Eu fui ruxo. O cara tava no cover, eu tentei ir pra cima do cara. Em vez de eu correr, eu fui pra cima. Eu achei que era um só. Eu para, subi pra pegar ele. Não, não corre perto do God. Pegaram melhoria com ele. Vamos vazar, vamos vazar. Vamos cair aonde? De coach down aqui? Vamos pipeline esse pan. Pipeline? No que tal? Catar o L de lá, ó. Ninguém pegou. É, vamos no que tal. Vê se acha um carro aí, Good. Eu consegui o helicóptero desse cara, né? Tem um L do seu lado, mas vai morrer aí. Isso. cara, é o próprio Deadpool, mano. Tem uma moto. Bora. Vocês estão indo? No que tal? E lá tem ele, nós vamos pegar aqui. Ele lá. Vamos lutear da base que já buscar ele. Eu tô indo aí, eu tenho. Ele tá sem ninguém, ele tá na vou base. Vou botar o L no meio aqui. No que tal, do outro lado do mapa. Aham. Tinha aquela azul, não sei por que o Bravo não caiu com aquela azul. Eu nem vi. Verdade, por que a gente caiu lá em cima? Eu lá? Não vi. Casa azul. O Bravo tá ficando cego, hein, velho. Eu tô ficando ruim. Ah, não asa de novo não, pelo amor de Deus. Vou ver se abre aqui a melhoria. Consegui achar munição de 12 aí? Puder pegar pra mim, rapaziada, por favor. Beleza. Eu não vou usar a leve, eu tô pegando aqui pra vocês verem. Tá louco? Eu achei uma Mac aqui. Olha uma M3 aqui, ó. Marca aí. Boa. Melhoria do. Comigo do aqui, tom. Ó. Aberto. Marca aí. Vamos lá buscar o God. Vamos embora, tá muito tempo separado já, né? Vamos lá buscar o God lá. Mano, é fácil ele buscar a gente. Mas tá de L, né? Ele tá de L também? Liga do jeito que o trem tá andando. Vamos pegar o roxinho. É Salvador da pátria. Vamos pegar o roxinho de doca ali então. Vamos com ele lá, vamos com ele lá. Ou vamos no drop lá, não sei. Acabaram de pegar. Acabaram de abrir o de doca aqui, ó. Olha o doca aí. Já é do lado aí, bravo. O doca eu já tenho melhoria. Já tá aberto. Tá aberto. Acabaram de abrir. Vamos no drop. O da estação tá aberto, mas ainda tem três lá. Vamos no drop ali então. Deixa eu entrar aí, gente. Não abriu, velho. Você. Oi. Placa é, meu cara. Eu já tenho placa. Vambora. Ele. Tô com a obra exótica na mão e acabou. Nossa senhora! Ah, tem um drop de arma aqui, não tem arma. Tem arma? A melhoria tá aberta, ainda tem três lá. Vambora lá então. Por aí. Já fechou de novo. Acabei aqui. O Woody que pegou esse daí? Foi. Essa aqui não. A melhoria sim.
Cara aqui embaixo. Cara ali embaixo. Lado da pedra. Tá miado. Sniper. Mais alguém mais atrás. Nossa, aí. Ficou muito miado. Ih, cara, não tem mais slot. Aqui. São dois. Virou o lado aqui. Fica pra cá. Granada, cuidado. Tem mais que 10 de drop aí no cara. Vou pegar o helicóptero e vamos vazar. Vamos pro hélice, pro... Vamos pegar o hélice e vamos vazar. Vem. Vamos fazer o hélice, mano. Vai. Toma uma granada aí, cara. É, o cara vai pegar as tags lá. Paciência. Nosso objetivo era pegar a melhoria que deu certo. É, só se nós ficar esperando ele aqui na ponta. Saber ver. Vamos drop de arma aqui ele fazendo. Ver onde que eles estão vindo, ó. E ficar no gás depois ali, ó. É muito aberto aqui ele procurar. Ele vai sair desse gás aí. Um drop de arma tá fazendo longe. É, ele descendo o morro aí, ó. Descendo o morro aí, ó. Smokeou. Puxou snow. Foi de novo. Tá no galpão. Pegou a moto. Não é dois. É dois caras diferentes. Caralho, ficou no meio do nada aqui. Deixa eu pegar vocês, não era pra vocês terem descido, pegou, caralho. Tava tá olhando ainda. O cara é foda, dropa sem falar. Deus, cara, vamos. Vem. Um vai, Ernak. Um dropa sem cal, velho. Os caras dropa sem cal, mano. Vou pegar o troll, o drop aí, ó. Ó, um cara de snow aqui, ó. O cara de snow saindo. Não acelerando, hein? Tá bom aqui. Tem costa, hein? Pô. Cadê o cara de snow? Pegaram a arma já. Pegou meu pô. Não tem um ano pra dar tiro esse cara de carro. Nossa, velho. Se não safe assim, o FPS vai pro limbo. Não, o cara aqui, ó. Tava na caixa d'água. Aqui, é, agora a gente dropa e mata ele. Tem um cara aqui em cima. Abriu o polter, dois em mim. Tem cara pra todo lado, caralho. Não, esses caras correm. Como que esses caras. É speed esses caras, velho. Como que podem correr tanto desse tava jeito? Eu matei, tava ali, eu matei. Ah, matou? Roubaram minha vida aqui ainda. Se alguém quiser vir me ajudar, eu quero agradecer. Boa. Vamos lá, Cormac, lá. Cadê? Vamos lá. Olha um cara de snowboard aqui no agora não precisa frente. Mais. Que isso? Tô tomando tiro da onde? Tá aqui, ó, o cara. Caralho, como é que esse cara não morreu, meu? Agora vamos juntar com vocês. Ah, não, aí já é tiração, hein, mano. Tem outro aqui, cuidado. Não é puxar snow, não. Opa. Sniper. Tem um cara sniper aí que tá bravo, viu? Tá atirando em nós, alguém aí. Morreu. Vou pegar o helicóptero, ainda tá aí? Tá nele? Olha. Tá, pô. Helicóptero. Vamos pegar o helicóptero aqui, ó. Tem que sair pela direita com ele. Cuidado, mano, esse sniper não, aí. Não, deixa eu entro por último, o piloto entra por último. Vai. Vamos rushar ele. Vê qual é que é desse cara, onde que ele tá. Aqui, não ó. Não sei não, acho que tá ele aqui, não ó, rusha aqui, ó. Vamos ver agora qual é que é dele. Aí, ó. Chupa engole. De que, seu lixo? Ué, não quer ficar snipandinha, squad, ei? Fica aí, chupa engole agora. Tava snipando squad não, era ontem que eu matei, seu fraco. Chupa engole. O cara tá por na pele. Mas não é, não quer ficar snipando aí? Não quer dar uma de camper? Toma, como é que o bravo fala? Tomando a pingola. Chupou e engoliu. Uma plaquinha aqui, rapaziada. Thank you.
Nossa, esse L aqui é perigoso, viu? Uma granada aqui. Voa alto, voa alto. Sai que é onde é o comandante mesmo. Olha o cara aqui embaixo. Esquerda. Embagens, eu quero embagens. Acho que é um bot, né? Quebrou a placa já. Aí. 3 kills. Tá osso, velho. Esse cara tá matador demais. Eu tô com uma pesadona aqui, nossa nega, né? Bora, bora, não fica parado no helicóptero, não. Pô, essa moto velha aqui, o cara montou. Fiz uma kill, velho. Foi eu que matei aquele sniper lá, que é o Chuck Engole, pelo menos? Ai, caralho. Pô, não, tem uma arma decente nesse negócio. Pô, tirou meu colete, mano. Lá em cima. Vamos pegar o colete. Não, eles estão do lado direito, eles estavam do lado direito. Não, a bazuca veio lá de cima. Vamos pegar cover, deixa os caras virem. Lá de cima, mano. Não, deixa eles virem, eles vão ter que vir. Vamos por cima aqui? Por cá. Ah, na real foi eles que explodiram o nosso L? Foi. Foi? Tem alguém aqui no drop. Tinha que ver porque tinha soltado, aí faleceu. Não. Isso é boot. Puta, é nóis contra aquele cara lá, velho. É nóis contra o cara lá da bazuca. Vamos matar na faca? Bazuqueira? Isso aí não, é uma bazucada, mata muita gente. Vamos, mas só não ficar junto. Vamos caçar ele. Na faca. Mas tem que estar todo mundo junto. Tá, eu vou ficar com a 12 na mão só pro... Nossa. Obrigado, mano. Acho que ele já desceu já, na real. Já. Vamos pra vocês. Ele já foi, já. Vou pegar esse veículo aqui e ficar rodando. Matar na faca. Opa. Você fazendo granada aí, velho? Não sei o que tô jogando. Pode ser. Quem que ativou o trap aí? Cadê o trap? Tá aqui no caminhão, tá aqui no caminhão, ó. Ai! Caralho, direct impact. Ô, mano. Ô, vamos na faca, padrinho. Na faca. Tira a arma da mão. Não. Aqui, manda ó. Manda ele escolher vamos quem ele faca, quer. Pô. Manda ele escolher. Quer ir na faca? Vamos na faca, tira a arma da mão. Calma aí. Deixa eu jogar a arma fora. Daí você escolhe quem você quer ir na faca. Aí. Boa. Escolhe não, pelo amor de Deus. Tá tudo bem armado, cara? Com quem você quer ir na faca? Com quem você quer ir na faca? A espada aqui. A espadona aqui. Quer que a espadona? Aqui primeiro. Bora. Já, valeu. Ui! Oi! Dolinho, primeira dole pessoa, duas. Mano, é mais fácil. Briga de cego, velho. Meu Deus. Bora! Não, peraí. Foi mal. Calma aí. Vai ser. Au! Boa! Valeu, Micinho! Valeu! Caralho, ele foi corajoso, ele escolheu eu que tava de espadona ainda. Ô, tem arma pequena que faz correr mais rápido ou não? Todas são igual.